Quinzão, não tenho capital em risco, mas quero começar já a aprender um pouco mais no mercado. Ah, diferentemente de 10 anos atrás, uma porta que se abre com o avanço, a tecnologia, a melhora propriamente dito do mercado, que é uma solução chamada simulador. Você pode focar em aprender, procurar treinamentos gratuitos, tem muito curso, tem muito conteúdo disponível na internet, muitos cursos, webséries que são feitas por analistas, por profissionais de mercado, você vai aprender muita coisa para dar esses primeiros passos e você já pode utilizar do simulador para praticar isso que você vai aprender nessa fase inicial sem nenhum tipo de risco financeiro. Lembre-se, especialmente no mercado, assim como outras coisas, capital é a sua principal ferramenta. Poupe o máximo possível, garanta longo prazo o dinheiro que você vai deixar para sua aposentadoria, sua estratégia realmente de zona de conforto para alguns anos e pegue parte sempre do capital, uma pequena parcela dele para colocar em risco. E isso só vai ser factível no momento que você estiver capitalizado. Até você conseguir estar capitalizado, o ideal é que você foque nos seus estudos. E aí o treino no simulador vai te deixar muito mais preparado para quando você tiver capital disponível.